Vamos agora para as manchetes policiais de ontem. Michel Andrade. Olá, Bruno. Eu estou aqui na Central de Polícia, onde nesse momento a Polícia Rodoviária Federal, em rondas pela BR-230, prendeu um casal que estava com 1 quilo de drogas. O casal foi trazido aqui para a Central de Polícia. Em conversa com o casal, eles informaram que a droga foi pega aqui no Geisel e seguiria para Lucena. Nós conversamos com a Priscila Machado, que vai contar mais detalhes para você. Aconteceu na tarde de ontem, no domingo, a equipe foi abordar o casal em virtude de uma infração de trânsito. Eles estavam transitando pela marca de canalização e verificaram o nervosismo do casal. E aí a fiscalização foi aprofundada e foi encontrada a quantidade de aproximadamente 1 quilo de maconha em 2 tabletes. O casal se reservou no direito de ficar em silêncio, mas apenas afirmou às equipes que eles tinham pego a droga no bairro de Geisel, em João Pessoa, na capital paraibana, e estariam levando a droga até Lucena. Eles são de Lucena e eles não têm antecedentes criminais, mas foram detidos e agora responderão pelo crime de tráfico de entorpecentes. A Polícia Rodoviária Federal desencadeou a Operação Semana Santa. E nós estamos aqui com a Priscila Machado, que vai nos contar mais detalhes de como é que foi o andamento dessa operação. Priscila, conta pra gente aí, a operação teve sucesso, teve apreensão, como é que foi? Sim, ela iniciou na quinta-feira, dia 1º, finalizou no domingo, dia 4. Ela teve, sim, grande movimentação. A expectativa foi de aumento do fluxo do trânsito. Na quinta-feira, ficou até normal. Mas aí, no final de semana, houve esse aumento, sexta, sábado e domingo, aumento no fluxo de trânsito na volta do feriadão. Houve apreensão, sim. Tivemos recuperação de veículos já na quinta-feira, no município de Cuité. Além disso, 1 quilo de maconha foi apreendido no domingo e também um pássaro que foi apreendido e foi levado à Polícia Ambiental para as devidas providências. Além disso, fiscalização. Nos deparamos com embriaguez ao volante, 3 casos de embriaguez ao volante, ou seja, mistura perigosa e criminosa de álcool e direção, além de outras infrações que foram verificadas pelas equipes. Policiais militares do 1º Batalhão da Força Tática fizeram uma apreensão importante na tarde deste domingo. Você vai ver agora, acompanhar comigo. Policiais em abordagem a um suspeito que estava ali no Novo Milênio, próximo ao Giradouro, foi encontrado com um indivíduo, esse revólver calibre 38 e essas munições. Também com o indivíduo foi encontrado esta quantia em dinheiro, mais ou menos R$100, né? Aproximadamente R$100. O indivíduo foi trazido para a central de polícia, onde vai ficar à disposição da justiça. Domingo de Páscoa era para ser diferente, mas infelizmente terminou aqui na Central de Polícia. Nesse momento, a nossa equipe chegou aqui agora na Duarte da Silveira, cruzamento com a Beira Rio. Um acidente grave na noite deste domingo. O pessoal do SAMU está aqui fazendo o trabalho, tentando tirar as vítimas de dentro do veículo. Nós observamos que o veículo vinha no sentido Lagoa e bateu aqui no poste. O pessoal do SAMU, nesse momento, tirando a vítima do carro, nesse exato momento, vai ser colocado na maca e vai ser colocado dentro da viatura do SAMU. Qual a situação da vítima nesse momento? A vítima tá grave, foi feito o 1º atendimento, né? Chegada rápida da equipe, fizemos todo o procedimento de acordo com o protocolo, colocamos ele no QED, fizemos a retirada rápida e em seguida colocando na viatura. Vai fazer a segunda avaliação agora para em seguida seguir por trauma. O mesmo queixa de dor no tórax, na região com cefaleia intensa, muita dor de cabeça. E o procedimento agora está na mão dos médicos. Como é que foi que tudo aconteceu, esse acidente? Conta pra gente aí. Eu vim aqui, ó, e um carro entrou na minha frente. E freou aqui, ó. Aí foi quando eu pisei no freio e puxou pra cá. Esse caso, o senhor vinha dirigindo, um veículo tentou ultrapassar o senhor, perdeu o controle e bateu no poste. Foi. Eu vim com. Acho que o quê? 40 quilômetros aqui, ó. Vinha de casa, vinha de trabalho? Ele faz aquário. Eu trabalho com aquarismo. Você trabalha com aquário. O senhor ingeriu bebida alcoólica ou não? Não, senhor. Não bebe não? Não. Tá tudo tranquilo? Tá, só. Ele da casa dele, eu deixar na casa do avô dele aqui, na do Moisés Coelho. Foi só isso. Se feriu, tá ferido, o senhor tá bem? Só cortou aqui, ó. Acho que porque eu bati o queixo aqui.
Isso aí. Esse aí é o motorista, né, do que estava no carro, você acabou de ouvir ele falando. Como ele falou, ele vinha no seu sentido normal, quando um veículo ultrapassou a frente dele, ele perdeu o controle do carro, acabou aí atingindo o poste, né? Danubis, conta pra gente aí como é que foi que tudo aconteceu. Você ia sendo atingido, né, pelo carro? Conta pra gente. Praticamente sim, né? Porque eu vinha ali saindo do sinal ali, ele foi e parou no meio do cruzamento. No que ele parou no meio do cruzamento, vinha um carro da pista do lado de lá para entrar. Aí o carro parou de lado dele assim, aí ficou esperando ver o que é que ele ia fazer, se ia para frente, se ia para trás. Ele foi e deu ré. No que ele deu ré, aí eu fui, atravessei e peguei a ciclovia. E o carro atravessou, né? Aí depois que o carro atravessou, eu peguei a ciclovia, quando eu cheguei naquela parte escura ali, eu só escutei a zoada. Quando eu olhei para trás, era ele que estava aí. Ele não é habilitado, ele tem um dos braços amputado, não sei se foi vítima de um acidente anterior. Não é habilitado. E ele disse que não tem bebido. Só que ele foi conduzido ao hospital, e ele está com um corte na cabeça e não foi feito realizado o teste. Entendeu? Aí assim, então pode afirmar que ele estava alcoolizado porque ele não realizou o teste. Entendeu? Aí o carro vai ser removido ao BPTran, quando ele receber alta, ele vai lá dar o depoimento e saber o que é que houve. Né? Na noite deste domingo, uma criança de 5 anos foi atropelada por uma moto no bairro do Rangel. Segundo informações colhidas no local, o motoqueiro vinha na rua do bairro do Rangel quando a criança saiu por trás de um carro. Ele não conseguiu ver. Segundo o que colhemos, disseram que a moto vinha em alta velocidade e com os faróis apagados. Nós conversamos com o médico Lucas Brito, que vai nos contar em detalhes como foi que a criança chegou e o estado dela nesse momento. Foi uma criança que tinha sido atingida por uma moto. Disseram que vinham dois rapazes na moto, farol apagado, em alta velocidade. A criança distraída, passou pela rua e teve a colisão. Qual a situação da criança agora nesse momento? A criança estava estável, estava consciente, orientada, verbalizando. Só estava um pouco chorosa porque foi uma fratura de fêmur, né? É, causa bastante dor mesmo. Nós queremos aqui também ressaltar, porque nós chegamos no local para fazer e trazer informação para a população e nossa equipe praticamente foi agredida por algumas pessoas que estavam naquele local. É preciso dizer que um profissional de imprensa, quando chega a um local de sinistro, um local de ocorrência, ele não está feliz com o que está acontecendo. Nós vamos ali para passar a informação para você, para trazer a notícia para você que nos acompanha. Então nós queremos falar aqui, em nome de todos os profissionais de imprensa, respeitem o nosso trabalho. Nós estamos ali para levar a informação para você. Repórter Michel Andrade, direto do Trauma, trazendo as últimas informações. Também na noite desse domingo, a Polícia Militar recebeu uma denúncia que aqui no bairro de Tambaúzinho tinha um abrigo com idosos que provavelmente estariam recebendo maus tratos. A Polícia Militar veio ao local para dar apoio ao SAMU, que está fazendo a remoção dos idosos. Todos aqueles que estão acamados estão sendo transferidos para o Hospital Padre Zé. Nós conversamos com o Tenente Nildenberg, que vai contar em detalhes todas as informações. A gente foi acionado pelo pessoal da Vigilância Sanitária, dando conta que aqui no bairro de Tambaúzinho tínhamos um abrigo com vários idosos sofrendo maus tratos, né? Inicialmente a equipe da Polícia Militar veio, juntamente com o pessoal da Vigilância Sanitária, e conseguiu constatar isso através dessa equipe. Nós conversamos também com a Vigilância Sanitária, que também vai nos passar mais informações do que está acontecendo aqui nesse abrigo. Foi uma denúncia, né? E foi constatado que alguns idosos realmente estavam precisando de cuidados médicos. E aí a gente providenciou para que eles fossem transferidos para o hospital. A gente conseguiu enxergar a desnutrição, né, em muitos idosos, inclusive, alguns feridos. Né, o maus tratos ele se deu em relação a como estavam esses idosos, né, realmente precisando muito de cuidados médicos. A gente está fazendo uma ação conjunta, né, a Vigilância e a Assistência à Saúde do município de João Pessoa. Encontramos muitos idosos desnutridos, né, um ambiente quente, com pouca ventilação, alguns idosos com úlcera de pressão por ficar muito tempo acamado numa mesma posição. Então achamos por bem transferir alguns idosos para fazer uma avaliação mais minuciosa. Para isso a gente entrou em contato com o SAMU para prestar assistência e fazer essa transferência desses idosos e também o Padre Zé.
Então, todos os idosos que a gente encontrou acamados aqui estão sendo, nesse momento, transferidos para o Padre Zé para fazer essa avaliação. Esse é o repórter Michel Andrade para o Bom Dia Rede B.